Já são quase 4 anos cumprindo pena. Hoje, o jovem, de 29 anos, recebeu o direito de usar a tornozeleira eletrônica. É o primeiro do interior de Minas Gerais a ter o benefício. A partir de hoje, o reeducando conseguiu essa liberdade. Ele vai poder dormir em casa, sendo apenas monitorado eletronicamente. Ele não vai ser identificado para ter a intimidade preservada. Sem explicações, bom demais. Pra gente ter a sensação de ir embora para casa, ver minha família, meu lar, recuperar praticamente o tempo perdido, levar uma nova vida. Não é qualquer preso que pode ter direito a esse benefício. É preciso, no mínimo, estar em regime semiaberto e trabalhando. Tem que estar em regime semiaberto, não ter cometido qualquer falta grave nos últimos 12 meses, tem que ter domicílio no município de Juiz de Fora e ter emprego lícito no município de Juiz de Fora. Tanto pode ser numa empresa privada quanto numa empresa parceira, por exemplo, Denlurb ou Empav, alguma empresa que tem alguma parceria com o sistema prisional. Também é possível exercer outras atividades que devem ser comunicadas por escrito antecipadamente. O reeducando pode também estudar ou frequentar atividades religiosas, desde que faça a comunicação por escrito formal à unidade de monitoramento de forma prévia e que receba essa autorização. É importante dizer que somente o estudo externo não enseja a colocação em regime de monitoração por tornozeleira. É necessário que o preso esteja trabalhando. Apesar de estar fora de uma unidade prisional, a situação ainda é de cumprimento de pena. Por isso, existem limitações à liberdade. Ela tem que obedecer a todos os termos que ela assinou, todas as condições de cumprimento. Ou seja, cumprir o horário de trabalho dela, não se ausentar da comarca e permanecer naquele limite do monitoramento. Quais são esses limites? A casa dele e todos os limites que ele informou, do trabalho dele, horário de trabalho e estudo, se for o caso. Então, ele tem que manter isso. No mais, é manter o bom comportamento, trabalhar, porque ele está cumprindo pena. Além da tornozeleira eletrônica, o apenado recebe um carregador e uma bateria reserva. É preciso ter alguns cuidados e fazer contato com uma central de monitoramento caso ocorra qualquer problema. Apesar das obrigações, a medida é benéfica para o condenado. A vantagem do reeducando seria a reinserção dele no âmbito familiar. Isso vai contribuir muito com a ressocialização. Haja vista que para ele ganhar a tornozeleira eletrônica, ele vai ter que estar trabalhando. E com ele voltando para casa e não voltando mais para o cárcere, vai fazer com que o processo de ressocialização seja bem mais feito. Uma outra função é diminuir a superlotação dos estabelecimentos prisionais e diminuir o custo para a sociedade de manutenção daquela vaga. Consiga aí encontrar o caminho que você merece aí e que a gente possa te ajudar com essa oportunidade. Muito obrigado.